Hey, seja bem-vindo ao Vainglory, meu nome é Jeff Oliver e pessoal, seguinte, trouxe aqui para vocês um vídeo bem rápido, apenas para mostrar a skin da Celeste limitada que acabou de ser revelada aqui na página oficial do Vainglory lá no Facebook. Para quem não conhece as páginas do Vainglory oficial mundial e a brasileira, estou deixando os links aqui embaixo, beleza? É só curtir lá e você vai ficar ligado em todas as novidades do Vainglory. Aí eu decidi preparar esse vídeo aqui para vocês, para trazer aqui mostrando essa skin que, cara, tá absurdamente incrível. Absurdamente incrível. O nome da skin é Celeste, Princesa da Lua. É uma skin muito bonita e vamos conferir ela aqui agora. Vamos dar o play. Tá em HD o vídeo, então acho que vai ficar bacana. Vamos lá conferir. Oh. Que isso, tá linda demais essa skin. Vamos olhar as habilidades agora. Ó, os ataques básicos dela vai com estrelas. Habilidade A. Ah, moleque. Tá parecendo aquelas bolinhas de gude. Carambola. Agora vamos ver a segunda habilidade. Bolhas lunares e quando explodem viram estrelas. E a ultimate dela são luas novas, é isso? Cara, tá muito incrível essa skin. Tá linda demais. Big Bang. Agora a arte dela, bem próximo. Tá me lembrando a um anime feminino, japonês, que eu não lembro, cara. Um anime bem antigo. Eu não sei exatamente qual foi o nome do anime, mas é um anime bem antigo aí. E tá bem parecido, eu tenho quase certeza que foi inspirado nele aí. E eu gostei muito dessa skin, quero que vocês falem aí o que vocês gostaram dessa skin, se vocês acharam ela bacana. Comenta aqui embaixo, não se esqueça de avaliar o vídeo, deixe seu joinha para mais novidades de última hora. Espero que vocês tenham gostado aí desse padrão de vídeo que não é nada convencional aqui. Foi um pouco improvisado para poder gravar o mais rápido possível. Então é isso, valeu e até a próxima. Tchau!